Olha a bola dominada, vem descendo a ladeira, rompeu da fronteira o Rafael, domina, apontou, disparou, golaço! Se for pro gol me chama que eu vou. Gol do Rincão! sete vezes Rafael no campeonato uma paulada do meio da rua a bola passou a linha bateu na rede e bala o barbante no goleiro Diego, cada vez mais artilheiro, artilheiro Rafael, ele marca em todos os jogos, tá chegando ao seu sétimo gol, balançando o coração do torcedor do Rincão, um para o Rincão, zero para o Meridional, um golaço, Rato! Mas não tenho nem dúvida, mas que paulada, rapaz! Olha que fazia tempo que eu não vi um chute tão bem dado. E tão bem finalizado como este chute. E que golaço! É o. Escanteio para fazer a cobrança. O Meridional que se assanha aqui. É o Marcelo, o rei do laço, que vai partir por o levantamento na perna direita. Autorizado pelo árbitro. Partiu o Marcelo, ainda não, agora sim. Bola jogada por baixo e tira o goleiro. A bola vai entrando na trave. Bateu, se for para o gol, me chama que eu vou. Gol! O Mateu no primeiro momento. Esta bola tirada pelo goleiro Jonathan. Subiu, subiu no arremate de cabeça, ela se chocou contra a trave ali no toque do Vitor Bris, mas voltou, livre, leve, solto o que disparou a perna direita na bola, ela passou a linha, bateu na rede e balançou. O barbante do goleiro Jonathan a oito minutos jogados deste primeiro tempo, a bola balançou a rede, a rede balançou a bola e a emoção. Balançou os corações dos torcedores do Meridional em camaquã em Chuvisca, e espalhados por todos os cantos, o Meridional tá empatando o jogo. Um a um, Rato! É um gol aí que acabou acontecendo. O Marcelo ameaçou no levante aí. No primeiro Na primeira tentativa, na segunda, ele fez o levantamento, a bola acabou sendo espalmada, bateu na trave de cabeça o Brice, só que. A bola acabou indo para o fundo da rede. Um a um. Jogo bastante para. Jornada esportiva, diretamente do Campo do Santos. Futebol de qualidade para você chegando no pedaço para Claro. Materiais elétricos e hidráulicos. Também ao Alforada de Ondir. Quila Pneus. Fazenda Partes. Foto Trevo. Becaroto Peças. TB internet. E o craque. Lojas Benoite. A bola trabalhada com o João Pedro. Ele bate, pega, larga. Voltou no Berguinho. Se for pro gol, me chama que eu vou. Gol! o Berguinho, o vira-virou, o vira-virou, a partida do João Pedro, o goleiro bateu roupa na volta e o Berguinho não perdoa, perna esquerda na bola, deu um tapa, ela passou a linha, bateu na rede e balançou, balançou. Do goleiro Jonathan a 16 minutos e 15 jogados deste, segundo, deste primeiro tempo, a bola balançou a rede, a rede balançou a bola e a emoção, balançou os corações dos torcedores do Meridional em Camacã, em chuvisca e espalhados por todos os cantos. O Berguinho está se encontrando com a rede pela terceira vez no campeonato, a primeira vez neste confronto. Tá Tirando o jogo, agora é dois para o Meridional, um para o Rincão. O detalhe do gol, Rato! É o Berguinho, olha aí, tá lá ele mordendo. O Berguinho tá ganhando aí todas as divididas aqui lojas Benoite. É, por enquanto, o Mateu com. Olha o Mateu, olha o Mateu, apontou fora! o golaço! Gol! Que pancada! Alá Carlos Alberto Torres de primeira, só que com a perna esquerda uma paulada. A bola passou a linha, bateu na rede e balançou o barbante do goleiro Jonathan. Aos 19 minutos e 15 deste segundo tempo. A bola balançou a rede, a rede balançou a bola e a emoção. Balançou os corações dos torcedores do Meridional! Mateu é o nome dele! Jogou pro Vitor Bruce, vai pontar mais um! Se for pro gol, me chama que eu vou! Gol! Meridional, eu tava falando do gol do Matheus, aí ele dá de presente pro Vitor Bris, deixa ele na cara do gol, de chapa, bate firme, e amplia o placar agora pra quatro: quatro meridional, um para o Rincão, a vitória selada, concretizada, Rato! É, nesse lance eu acabei sendo voto vencido, realmente, golaço também. Uh, e não tenha dúvidas, o teu candidato é craque lojas Benoite. Quem pesquisa, compra na Benoite, Celinho.